conheci o Júnior foi em 2004. Eu tinha 14 anos e ele 17 anos. Parece loucura, mas assim, foi uma loucura que deu certo, nos trouxe muita alegria, muita felicidade até hoje. Eu era uma adolescente que morava com a avó e não podia muito sair de casa. Encontrei ele em um baile de carnaval. E ali, ela estava no mesmo lugar que a gente começou a conversamos um pouco ali dentro, depois saímos para fora para conversar melhor, né? E foi lá que aconteceu o nosso primeiro beijo, a gente ficou a primeira vez. E no outro dia, os amigos dele, a gente marcou de tomar tererê em casa. E diz ele que ele chegou e eu cumprimentei ele com um beijo, com um selinho. Eu não lembro disso, mas diz ele que foi daí que ele tomou coragem pra gente continuar junto. Esses 9 anos de namoro, a gente passou por muita coisa engraçada, muito, muito mesmo. Principalmente no começo, que a gente era totalmente quebrado, não tinha dinheiro pra nada. Um dia ele me chamou pra jantar e eu me arrumei toda e me produzi, e a pé, claro. E daí a gente, ou de bicicleta, mas durante o dia, a noite a gente andava mais a pé mesmo. E eu me produzi toda, a gente saiu e a gente foi comer um lanche. Então, assim, era uma coisa que a gente sempre costumava fazer, era comer um lanche junto, e ali era o que dava. E o lanche com a tubaína, que dava R$5. Era isso que era o nosso programa, assim, de semanal. O fato engraçado que aconteceu nesses 9 anos foi uma viagem que a Lilian praticamente me obrigou a fazer. Ela queria tanto ir num show que só tinha no Rio de Janeiro. Tinha no Rio de Janeiro ou em São Paulo, nós perdemos a data de São Paulo e o próximo show era no Rio de Janeiro. Show de uma mulher lá que eu não lembro nem o nome dela. E tivemos que sair daqui meio que às pressas para ir até o Rio de Janeiro assistir, né? Chegando lá, a gente entrou no show, eu cheguei, a hora que eu olhei para um lado, olhei para o outro, só tinha doido, aquelas roupas de doido e criança, adolescente. Entramos no show, a mulher demorou umas 2 horas para aparecer nesse show, chegou, começou a tocar, parecia que não ia acabar nunca. Todo mundo pulava, ela não parava de pular na minha frente e só eu que não pulava. Todo mundo curtindo o show, pisando no meu pé e eu ali, ouvindo, né? Fazer o quê? O que a gente não faz por amor, né? Teve que ir e ainda falar que gostou ainda, né? Foi legal, mas no final das contas foi legal, porque a gente aproveitou, conheceu um lugar muito bonito e tal, que é o Rio de Janeiro, né? A gente já conheceu vários outros lugares juntos, né? Mas esse foi um fato legal, e que meus amigos não saem de mim até hoje por causa desse show aí. Eu saí daqui pra ir no Rio de Janeiro assistir a Avril Lavigne. O Júnior pra mim é uma pessoa maravilhosa. Eu falo que ele é meu orgulho, porque ele, assim, a gente cresceu junto, está sempre junto, então eu acompanhei ele desde que ele tinha 17 anos. Então eu vi, assim, o crescimento dele, o nosso crescimento. Ele é uma pessoa muito esforçada, muito dedicada, muito carinhoso, amigo, companheiro. E eu falo que ele é um noivo perfeito mesmo, porque ele me completa. E, assim, um ponto muito interessante é o nosso diálogo, porque muitos casais, o que falta é isso, e que eu julgo ser muito importante. A gente conversa todos os dias, assim, sobre o que aconteceu no meu dia, o que aconteceu no dia dele, a gente troca informações, troca. Então, assim, a gente é muito amigo mesmo, acima de tudo. E ele, assim, dá muita força. É tudo pra mim. Ele é maravilhoso. Bom, a Lilia pra mim é uma pessoa muito especial na minha vida, né? Ela sempre foi muito amiga minha. Ela me completa em todos os momentos, em todos os requisitos, né? Ela é tudo na minha vida, sabe? E é meu número ideal, meu número exato, mais certo. Ela é minha base, onde faz com que a gente tome todas as decisões juntos, né? A gente procure sempre o melhor para a nossa vida e para nós, sempre juntos. E foi assim que nós chegamos até aqui, né? E são uma história de praticamente 9 anos que a gente pretende continuar por muitos anos ainda. E no dia do nosso noivado, eu não esperava, a gente conversando
teve um momento que eu levei o Frei Fabiano para abençoar a nossa relação. E em um momento ele ajoelhou e pediu para casar comigo, né? Foi um pedido muito lindo. Eu lembro até hoje, eu não consigo esquecer. Ele falou tanta coisa bonita, tanta coisa, ele me emocionou bastante. E ele, ao me pedir em casamento, ele começou a chorar. Então, assim, eu vi ele chorar uma vez na vida devido a um fato triste antigamente. E foi a segunda vez, praticamente, que eu vi ele chorando em toda a minha vida. Então, foi uma coisa que me marcou muito, saber o quanto eu sou importante para ele. E hoje, eu sei muito bem, não tenho dúvida do amor que ele sente por mim e de como a gente vai ser feliz. Eu não tenho dúvida nenhuma disso, porque nosso amor é muito grande mesmo. A gente se ama muito e eu sei que ele vai me fazer muito feliz. E eu também quero fazer ele muito feliz por toda a minha vida. Bom, a gente passou por muitos momentos bons e ruins, difíceis, por toda essa caminhada. E hoje, se vocês estão assistindo esse vídeo, é porque é um dia de alegria. E é um dia da nossa realização, tá? É o dia que vocês estão vendo duas pessoas se unirem, tá? Possivelmente pro resto da vida, tá? Até que a morte nos separe. E vocês estão vendo o início de uma família, que, se Deus quiser, vai ser muito linda, abençoada por Deus, com filhos e tudo o que Deus mais quiser. Boa festa para todos e vamos curtir junto com a gente, que esse é um dia muito importante para nós. Música.